noite. Ah, minha cabeça está rodando. Ei, mas o que é que está havendo por aqui? O que é que... O que é? O que é que há, chefe? Deve haver algum engano por aqui. Veja, essa é a minha casa. Por isso eu quero que a ponha de volta onde a encontrou. Faça o favor. É lógico que faça. Eu não sei o que é que deu em mim. É claro que eu vou colocar a sua casa no lugar. Ah, muito obrigado, velhinho. Eu não estou zangado. Boa noite. Bons sonhos. Ei, seu grande gorila. Nunca ouviu falar na inviolabilidade do lar americano, não? É claro que eu vou pôr uma sua caminha. Ei, Hércules, há uma mensagem pra você. Muito bem, foi você quem pediu, perna longa. Vai subir? Vai descer? Subir, descer. Eu estarei exagerando.